No vídeo de hoje a gente vai aprender como criar uma barra de buscas com Jet Smart Filters, aonde eu posso pesquisar aqui, inclusive, ó, por um campo personalizado que está dentro do post aqui, ó, que a gente criou aqui nas outras aulas, e também como usar ele para pesquisar aqui pelo título, pela palavra-chave. Isso tudo a gente vai aprender hoje. Olá, bem-vindo à nossa aula de número 17, que a gente vai ver sobre o Jet Smart Filter, que é um plugin para criar filtros, né? Eu já deixei ele instalado aqui. Você consegue ele através do próprio site da CorelDRAW, que é onde eu mostrei lá no início do curso, onde consegue os plugins, né? Ou no UltraPack. Mas, como a gente já está aqui na aula 17, provavelmente você já flertou aí com ele e pensou o que que esse cara faz, já deve ter visto até alguns vídeos. E hoje eu vou começar a mostrar aqui sobre ele dentro do nosso curso. O primeiro que eu vou adicionar aqui vai ser um filtro de Select. Vai ser um filtro de search. Então aqui vai ser um pesquisar tickets. Tickets. E aqui a gente vai colocar um search. A gente vai usar isso aqui com a do WordPress padrão, entendeu? E a gente vai pesquisar só pela do WordPress padrão. E aqui eu vou colocar pesquisar tickets. Isso aqui fica dentro do campinho de search, tá? Aqui eu posso pegar isso aqui, colar aqui, aqui. Vou botar só um encontre os tickets, pesquisar tickets, vamos lá. Então eu criei um filtro aqui. Aonde que eu posso usar ele, né? É geralmente assim, é numa página de listagem, numa página de arquivo. Então eu tenho aqui aquela página que a gente tinha criado, ó, controle, né? E eu quero botar para pesquisar os tickets aqui. Vou editar ela com Elementor. Colocar ela aqui em editar com Elementor. E a gente vai inserir aqui, ó, um desses filtros aqui, ó, search. Vou jogar ele aqui, é o search filter, né? E a gente escolhe aquele que a gente criou ali dentro. Então, se eu botar aqui pesquisar, ó, pesquisar tickets. Já apareceu ele aqui com esse botão horroroso, mas a gente pega, seleciona para Jet Engine e coloca aqui Ajaxon Typing. Esse Ajaxon Typing aqui, ó, é para e aparecendo os resultados conforme tu digita. E aqui a quantidade mínima de letras. Então eu posso botar para duas, né? Porque eu tenho palavras, por exemplo, PC, né? Então com a palavra PC aqui é duas letras só, não iria conseguir encontrar. Aqui eu já vou publicar, eu só adicionei ele aqui, né? Para a gente fazer um teste. Vamos olhar aqui se vai funcionar. Ó, vou pesquisar aqui PC. Ele listou só os que tem a palavra PC. Então deixa eu voltar, ó, aparece todos. Se eu digitar arrumar, ele vai mostrar aqui arrumar, ó. Então a barra ela funciona assim bem pelo título. E tem como também procurar só através do que está escrito dentro de algum campo, né? Então a gente tem aqui, ó, deixa eu abrir aqui um desses tickets aqui, editar o post. Digamos que aqui eu coloque uma palavra chave, ó, aqui na descrição, coloquei uma palavra-chave. Ou eu coloco aqui o CNPJ, aqui, deixa eu botar um número qualquer aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ó. Só para mostrar que dá para pesquisar por essas partes aqui. Então, aqui, essa ela pega pelo WordPress padrão. Se a gente voltar aqui na página de controle, ó, a gente pode ver aqui, se eu pesquisar aqui pela palavra chave, ele vai buscar esse post aqui, ó. Meu PC pegou fogo. Tá aqui, ó, uma palavra-chave. Então, é esse método de pesquisa, WordPress, Default WordPress Search, ele pega na descrição, pega no título. Agora, se tu quer pesquisar o valor que está dentro de um campo, como por exemplo aqui, ó, CNPJ da empresa, aí a gente muda esse search aqui para um custom field e coloca aqui o nome do custom field, tá? Agora a gente pode buscar aqui, ó. Vamos olhar aqui. Atualizar. Ó, agora ele tá pelo custom field. Então a gente tinha botado 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver, ó. Pum, buscou. Entendeu? Ele pega assim dessa forma. E também tu pode utilizar ele para outros vários campos, né? Aqui, nessa parte, ó, pode separar por vírgulas. Separar por vírgulas. Então tu pode pesquisar. Ou pelo CNPJ da empresa ou por CPF, se eu tivesse um campo CPF, entendeu? Ele ia coincidir as duas. O Search, ele tem aqui também, ó, funcionalidades legais visuais, ó.
Então tu pode mudar aqui a forma que é o input, tu pode aumentar o tamanho dele, pode deixar a borda arredondada. Aqui tu pode mudar a tipografia dele, ó. Pode deixar aqui como quiser ela, né? Pode alterar aqui esse visual e a cor da letra que tem dentro. A cor do fundo tu também pode alterar. Pode fazer aqui essas modificações e colocar aqui, inclusive, na label, ó. A gente não tá usando a label aqui, mas pode ativar ela, ó. Que aí aparece aqui a label em cima. E tu pode alterar aqui também o visual dela. Pode mudar aqui, botar um tamanho na label. Pode botar aqui a largura da fonte. Aqui tu pode aumentar a margem, ó. Deixar ela não tão colada. Pode colocar ela se quiser no centro, né? Aqui no input também, ó, se eu não me engano, aqui no conteúdo, ó. Tem aqui muitas funcionalidades aqui nele que a gente pode utilizar para ele buscar para nós. É um buscador simples, porém muito dinâmico na questão de alinhar ele com os campos, né? Simples é o meio de usar, tu usa ou pelo WordPress ou tu usa por um custom field e aí tu consegue fazer com que esse search aqui pesquise numa página e list aqui na hora. Existem outras formas de tu utilizar ele, mas eu acho a mais padrão, assim, a mais básica de utilizar e funcional é colocar ele nas páginas de arquivo, colocar ele assim aqui e utilizar o buscador padrão do WordPress ali para pesquisas de uma página para outra, né? Que não é o caso. E se tiver alguma dúvida também sobre ele, pode deixar aqui nos comentários, eu vou ficar feliz em responder. E aqui a gente tem outra opção, ó, que é como que ele funciona, né? A gente botou a JSON Typing, a gente tem esse Page Reload, ó. Aí teria que colocar aqui, por exemplo, né, o buscar. Essa eu não acho tão eficiente, eu acho a experiência da Ajax muito melhor. A gente pode escolher um ícone, ó, e alterar aqui o estilo do botão. Aqui vamos botar o botão assim, fundo branco. Aqui a borda a gente bota ela com a cor verde. Um pouco mais larga aqui. Ó, só para mostrar aqui que o botão tá aqui com bastante clareza. Ó, aqui ele vai recarregar a página. Então, se a gente colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, que é a busca que estava aqui pelo campo CNPJ, né? Ó, agora ele vai carregar e ele vai ter aqui essa URL, ó, da busca aqui para já listar assim. Se tu copiar isso e jogar num botão, também funciona, viu? A pessoa cai na página já da busca feita. Ele tem essa função aqui de URL. E aqui mais algumas coisas que ele tem, ó. Essa outra aqui é o Mixed, né? O Mixed, tu pode vir aqui botar em buscar e a pessoa ela vai digitando aqui, ó. Vou atualizar aqui. E a pessoa vai digitando aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Ele no buscar muda a URL e não recarrega a página, ele só muda a URL e aparece aqui embaixo qual dele que é. Ele funciona assim, dessa forma aqui, facilita bastante. E eu espero que esse conhecimento básico aqui dessa barra de buscas tenha te ajudado. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, vai ser um prazer responder. Tamo junto e até a próxima aula. Valeu!